Bom dia, pessoal! Tem criança que não tomou café hoje? Ah, então esse bom dia pode ser mais animado, hein? Bom dia! Ah, show de bola! Hoje é roda de história. Quem gosta de história? Então, para saber se vocês gostam mesmo, nós vamos cantar uma música. Eu falo e vocês vão responder, combinado? História, história, história. Agora, agora, agora. E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história diferente, todo mundo vai gostar. Hey, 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 tra-la-la-la. Hey, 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 tra-la-la-la. Hey, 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 tra-la-la-la. Hey, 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 tra-la-la-la. Oba! E agora, minha gente, pra história eu escutar, abra os olhos e os ouvidos, ouça o que eu vou falar. Essa história, ela não é minha, não é da professora Juliana e nem da Ingrid. Essa história é dos 5 anos D. Eles que inventaram essa história lá na sala. Então, a roda vai ser deles. Então, eu vou chamar o Paulo Henrique, o Davi, para começarem a nossa roda. Bom dia! Essa roda dos 5 anos dele. Vamos orar para depois ficar de pé e fazer o hino nacional. Fecha os olhos, fecha os olhos para falar, para falar com Papai do Céu. Com Papai do Céu, fecha os olhos, fecha os olhos. Papai do Céu, muito obrigada por esse dia. Abençoe as professoras. Abençoe as diretoras. Em nome de Jesus, amém. Vamos ficar de pé para cantar o hino. Colocar a mãozinha para trás e fazer bonito. Thank you.
podem sentar para ver a história. Bora começar a história dos 5 anos de Rio Vermelho. Era uma vez uma menina chamada Chapeuzinho Vermelho. Ela morava com a mamãe e a titia. E um dia acontece. Deu uma ideia de fazer uma torta de morango sem gluten e sem ovo. A separar a torta. E a torta foi para o fogo. Que cheiro bom. Quando a torta ficou pronta, que cheiro bom. A tia tem uma ideia. Levar um pouquinho de torta pra vovó e pro vovô. A mãe chamou a Chapeuzinho. Chapeuzinho, leva um pouco de torta para o vovô e para a vovó. Chapeuzinho aceitou feliz. E a tia avisou. Lobo mal passeia por lá. Chapeuzinho saiu cantando feliz. Pela estrada fora eu vou bem sozinha. Levar esses doces para a vovozinha. Ela mora longe, o caminho é deserto. Lobo mal passeia aqui por perto. Quando ela encontrou suas amigas. Onde você tá indo, Chapeuzinho? Na casa dos meus avós levaram um pouco de torta para eles. Elas pediram para ir junto. Caminharam feliz, quando de repente viram uma linda borboleta que voava, que levaram ela direto para a floresta, onde tinha duas árvores que tinha dois lobos escondidos, e ouviram a conversa das meninas. Sair do seu esconderijo. Os lobos perguntaram. Eu? Na onde vocês estão indo? Pra casa dos meus avós levar um pouco de torta para eles. Aonde é? Lá no final da floresta. Vai por ali, é mais perto. A avó estava deitada assistindo TV, quando de repente ouviram alguém batendo na porta. Levaram um grande susto. Trancaram do armário. Pegaram a roupa da vovó para vestir. A chapéu.
quando Chapeuzinho chegou, a porta estava aberta. Os lobos já estavam deitados com as roupas da vovó e do vovô. Chapeuzinho perguntou: "Nossa, vovó, que braço tão grande você tem?" "É pra te abraçar melhor, Nanetinho." "Nossa, vovó, que boca tão grande você tem?" "É pra te comer." E o lobo foi atrás das meninas. Eles estavam de desesperado. Os caçadores que passeavam por lá ouviram os gritos dela e foram ajudar. Quando chegando lá, amarraram os lobos. E a Chapeuzinho só procurar os avós. Acharam dentro do armário. Abraçaram emocionados. E os caçadores levaram os lobos pro zoológico. Chapeuzinho, sua família, seus amigos, é uma grande festa. Muita coisa gostosa, felizes para sempre. E toda boa festa tem que ter o quê? Eu me remexo muito. Obrigada, pessoal, pela participação e bora dançar! Remexo muito. Aí, garotas do mundo todo, o Rei Júlio original tá na área, gente. Eu adoro todas as garotas que gostam de mexer com o corpo. Quando vocês mexerem o corpo, sejam graciosas, meigas e sexy. Tá legal? Minha gatinha tem um corpo escultural. Não precisa maquiagem, tem beleza original. Tem um corpo escultural. Não precisa maquiagem, tem beleza original. Tá com tudo em cima, tá com tudo em cima. Tá com tudo em cima. Tá com tudo em cima, tá com tudo em cima. Tá com tudo em cima. Vem, vai, no meu pi. Navega no oceano como o grande Titanic. Eu disse vem, vai, sem xilique. Navega no oceano como o grande Titanic. Vem, vai, no meu pique. Navega no oceano como o grande Titanic. Eu disse vem, vai, sem xilique. Navega no oceano como o grande Titanic. Eu me remexo muito.